Vai, patrão, pode ir. Vai lá, manda ver no lojão, pobreza. Ei, cambada. Vem aqui, deixa eu falar um negócio, beleza? Rapaz, não tem passeio melhor do que na Patagônia, Vitória da Conquista. Olha, dentre as coisas boas que você encontra por aqui, você encontra aqui, ó, lojão, bom preço. Você encontra essa figura, Valdo, a figura mais conhecida do mundo. Lucas também. E Lucas também que tá filmando. Vira pra você aí, Lucas, vira pra você. Ai, pronto, valeu. Apanhei aqui, valeu. É isso,